surgiu a chuva caindo perto do arco-íris no céu. Legal saber que o sol ainda não parou de brilhar. Tudo era raro, tão claro, feito uma gaivota no mar. Legal. Sinto saudade dos fortes que já não me fazem sonhar. Legal saber que eles podem me procurar. Sigo o perfume da rosa que vai ser difícil encontrar. Legal. O mar é o cais, os ventos mais, as sombras de Deus parecem brilhar. O tempo é a cor, o sol e o calor vão chegar. O mar e o cais, os ventos mais, a sombra de Deus parecem brilhar. O tempo é a cor, o sol e o calor vão chegar. A chuva caindo perto do arco-íris no céu. Legal saber que o sol ainda não parou de brilhar. Tudo era raro, tão claro, feito uma gaivota no mar. Legal. Sinto o perfume da rosa que vai ser difícil encontrar. Legal. Mário Caio. Grande Silvio Oliveira, de volta a Porto Alegre, Silvio. Graças a Deus. Passou alguns anos no Rio de Janeiro, quantos anos? 10 anos ficou no Rio de Janeiro? Foram 12 anos. 12 anos no Rio. Mas foi várias caminhadas por aí, foi 5 anos em São Paulo. Uhum. Foram 8 meses na Jamaica, foi 3 meses em Cuba. Foi 2 anos na China. Olha que legal. Ao todo foram 20 anos. Cara, como é que foram essas experiências? Tu começou pela Jamaica, né? Porto Alegre, Jamaica. Como é que foi lá no berço do reggae, já que foi essa música aí que tu iniciou o movimento aqui em Porto Alegre? A música que me levou até lá foi essa música também, né? Uhum. Lá foi um aprendizado total, porque eu cheguei lá, eu peguei o que tinha de melhor, né? Porque era a terra do Bob Marley. Uhum. Depois a gente conheceu um dos filhos deles, Guimarães. Legal. A situação que eu visitei o museu, ele estava lá, a gente foi apresentado. Conversamos, conheci o pessoal do Chabarrantes, fazendo uma... O hotel que eu estava hospedado, o Chabarrantes fazia happy hour. Acabei tocando com eles lá, umas canjas. É muito legal isso, quando tu consegue na essência daquele estilo musical que tu curte, né? Isso deve ter mudado a tua música também, né? Cara? Mudou minha música, mudou minha cabeça, mudou minha visão, mudou tudo. Porque o reggae que a gente tinha era o que a gente ouvia aqui. E tentava reproduzir nós mesmos, né? Montamos uma banda pra fazer uma música ao vivo. Mas lá foi, quando eu voltei de lá, já voltei outra pessoa, com outra visão de tudo. Tu iniciou um movimento, né, junto com uma galera no início dos anos 90, que tu fazia uma peça no Porto de Elis, né? O Reggae Cultura, né? Que tá completando 20 anos agora, tu tá retomando o projeto. Como é que foi que iniciou essa cena reggae aqui em Porto Alegre, cara? O Reggae Cultura foi... Um pouquinho mais próximo do microfone. A partir de uma ideia da gente se reunir pra ouvir reggae, né? Uhum. Não tinha onde ouvir. Primeiro a gente não conseguia assistir uma banda ao vivo, então já montamos uma banda. Que foi a Produto Nacional ainda não? Nacional. Que antes teve uma experiência com uma banda nova também de reggae. Antes da Produto teve Direitos Iguais. Certo. É que depois fizeram um show, mas não... Até tô procurando reunir essa banda de novo. Uhum. Tentar fazer pelo menos um show de Direitos Iguais, né? Dentro do Reggae Cultura. Certo. Mas a nossa história foi em 99 com a Produto. De lá pra cá a gente veio malhando o reggae, malhando. Paramos no Porto Elias. Uhum. Começou as segundas-feiras, ouvir reggae. Depois passou pra quarta-feira, a gente começou a trazer bandas ao vivo. Era a Facção Brasil, era... Bebeto Alves tocou também. A gente trouxe bandas de São Paulo, Jalê. Uhum. E foi embora. Legal, cara. A gente assistiu no bloco anterior, né, uma reportagem do Giga sobre a cena cultural do Bonfim nos anos 80. Mas o reggae também estava ali. Era uma época que tinha vários estilos musicais o rolando, ali, né? O reggae estava ali. Dionísio estava ali já. Uhum. Sergi Moá estava ali já. Uhum.
A domingueira era ali, com o Dionísio, tô cantando todo dia, todo domingo à tarde no Escalé. Legal. Faltou Dionísio nessa matéria aí. E me diz uma coisa, Silvio, agora esse evento que tu tá retomando, 20 anos depois, tu viajou aí pela China, Cuba, Jamaica, teve esse tempo lá no Rio de Janeiro, né? Como é que vai ser esse evento que tu tá retomando aqui em Porto Alegre? Esse evento agora, esse primeiro, é a comemoração de 20 anos. Uhum. Então a gente reuniu, fazer uma festinha, bolo, estão todos convidados lá no Sindicato dos Bancários, uhum, General Câmara, 424. Sexta-feira é, agora. Vai ser um encontro, né? Uhum. O projeto é um happy hour reggae, uhum, às 18h30. E após as 22 horas, a gente faz um acústico com uma banda. Certo. Então, dessa vez, a gente montamos uma banda com o Dionísio, Jorge Fox, Junior Oliveira e Edu Tavares, o baixista. Uhum. Vamos fazer o nosso som lá. A ideia é fazer uma vez por mês. Certo. A primeira sexta-feira de cada mês. Então, já tá programado Lírica Rocha, já tá programado algumas bandinhas, Mandigueto. Uhum. Cada uma vez por mês vai rolar um Reggae Cultura lá no Sindicatos Bancários e com alguns eventos fora. Em julho vai ter um fora de lá. Legal. Então com som ao vivo e som também ao vivo, as bandas mecânico, e os vinil, músicos se encontrando ali. Convidamos os DJs que irão participar do nosso evento, que seja à vontade para chegar. Agradecer também ao pessoal que está dando uma força para nós. Legal que vestiu a camiseta do REC, que é a Anitta Dredds, uhum, que é a Tilica Modas, é Marca Pramude Terapeuta, Carrasco, nosso produtor também, nada nos faltará. Legal. Estamos indo na luta. Cara, quero agradecer a tua presença aqui no Radar nessa quarta-feira. Bom show. Aí continua fazendo os projetos. Tem um cara que sempre tá agregando aí outros músicos com o teu trabalho. Vamos curtir mais uma música para finalizar a tua participação hoje. O que a gente ouve aí, cara? A gente ouve agora Valeu, Valeu. Valeu, Valeu. Uma pequena historinha do Valeu, Valeu. Eu tava indo pra China. Já tava às 20 horas de viagem. Tava lá perto já. Aí veio essa aí. Vamos nessa, então, Silvio. Valeu, Valeu. Valeu, Valeu. O refrão é assim, ó. Valeu, valeu, por caminhar, por viajar, aproveitar bastante, se lugar eu vou. Valeu, valeu, pode chegar, pode sonhar, até porque sonhar não custa nada. Tá tudo bem, chegou assim, olhou pra um lado, olhou pro outro e não viu ninguém. Estava ardente o sol, cruzando o mar, perto das areias do mundo. O tempo vai se abrir, vai refletir toda aquela emoção que você sente ao sair. Cheia de cor, dizendo amor, eu quero ir com você por onde você for. Em seus olhos reflete o sol, nessa hipnose de anzol. Eu não sou besta pra ficar por aqui. Eu não sei que posso, sei cultivar esse som onde quer que eu vá. Eu não sou besta pra ficar por aqui. Eu não, valeu, valeu, vou caminhar, vou viajar, aproveitar bastante esse lugar eu vou. Valeu, valeu, pode chegar, pode sonhar, até porque sonhar não custa nada. Tá tudo bem, chegou assim, olhou pra um lado, olhou pro outro e não viu ninguém. Estava ardente só, cruzando o mar, bem perto das areias do mundo. O tempo vai se abrir, vai refletir toda aquela emoção que você sente ao sair. Cheia de cor, dizendo amor, quero ir com você por onde você for. Quero ir com você por onde você for. Valeu, valeu. Valeu, Silvio Oliveira, obrigado aí pela tua participação no Radar desta quarta-feira. E amanhã é a vez de Porto Alegre receber a banda californiana Guns N' Roses. A apresentação acontece no pavilhão da Fiergs. O grupo tem aí na sua formação original apenas o vocalista Axl Rose e o tecladista Dizzy Reed. Depois de Porto Alegre, a turnê da banda segue para Recife e Fortaleza. Os fãs aí estão muito se perguntando se vai atrasar o show de Porto Alegre, né? Já que em 2010 o show atrasou 3 horas
era pra entrar às 11 horas da noite e o Guns N' Roses acabou entrando somente às 2 da manhã. Já nessa turnê no Brasil, no Rio de Janeiro, o show atrasou 2 horas, mas em Curitiba não atrasou nada, então vamos ver se o Axl vai atrasar no show de Porto Alegre de 2014 ou não. E vai um toquezinho pra te programar no dia 5 de junho, vai rolar o show com a banda Planta e Raiz no Bar Opinião. O grupo foi formado em 1998. A banda já tocou com importantes nomes do reggae nacional e internacional, nomes como Gregory Isaacs, The Wailers, Tribo de Jah e Natty Roots. E para comemorar seus 15 anos de banda, a Planta e Raiz, o ano passado, lançou o seu 8º trabalho de estúdio, o Bora Viver de Sol a Sol. E para finalizar o radar de hoje, a gente curte o clipe da música, com certeza, da banda Planta e Raiz. A gente volta a se encontrar amanhã às 6h30 da tarde para curtir mais um programa Radar ao Vivo. Esse programa é reprisado às 2 horas da manhã. E quem quiser rever algum radar que já foi ao ar, entra no site da TV, tv.com.br, vai lá no iconezinho do radar, depois vai em vídeos e assiste aí o radar que tu quer curtir e rever novamente aí alguma atração. Valeu? Até mais!